Olá, gente. Estamos de volta com mais um vídeo extra no Aventuras no Coração do Brasil para fazer um mini tour do Cozinhando com Aventura com a Dona Laísa Emanuele. Não é isso, Dona Laísa? Exatamente, isso aí. Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Então, pessoal, como eu havia dito no vídeo da carne de casca de banana com vagens, que eu citei sobre a minha horta, que a cebolinha estava acabando e ia ter que renovar, se você ficou curioso em querer saber como é feita essa carne de casca de banana, a gente vai deixar na descrição do vídeo para você. Lá eu citei sobre a minha horta e hoje a gente resolveu fazer um mini tour para mostrar para vocês sobre a minha horta, ok, pessoal? Ah, pessoal, não estranhe se vocês ouvirem barulho. Onde a gente mora é nosso, uma kitnet, tem um prédio com vários kitnets. Aí as kitnets, algumas são alugadas pelos outros donos, que não é a gente, e outras os moradores também moram. Então vocês vão ouvir algum barulho, um cachorro, alguém passando, um carro entrando ou saindo, qualquer coisa assim, não estranhe, tá, pessoal? Que aí a gente mora compartilhado o quintal. Okay. Inclusive o carro, quando eu mostro o nosso carro, alguma coisa no nosso carro, aparece um gol. O pessoal pensa que a gente tem dois carros, mas não é. Não é nosso. Não é nosso. Então, pessoal, vou mostrar a nossa horta para vocês, que é pequeno, pessoal, mas vamos lá. Lembrando, pessoal, não é estranho que eu tô um pouquinho suja, eu tava mexendo na horta, tá? Então, terra, essas coisas acontecem. Aqui, pessoal, são couves. Aqui é couve manteiga e aqui é couve da folha roxa. Pode ver até por baixo, ó, a folhinha dela vai ficando roxa. Aqui, pessoal, é alface crespa. E aqui, deixa eu pular aqui. Vou tentar fazer pela. Ó. E aqui são cebolas de cabeça, pessoal. Que foi um experimento que eu fiz, plantei e nasceu. São cebolas de cabeça aqui. Aqui, pessoal, tá assim murchinho porque eu mexi nele agora para poder renovar a terra. Aqui, pessoal, é coentro. O pessoal fala coentro nordestino. Coentro do sertão, ele, a ponta dele, ó, toda serrilhada, tem espinho. Se você fazer assim, até espeta, pessoal. Mas ele é mais forte que o coentro comum. O sabor e o aroma dele é bem mais forte. Para quem não gosta de coentro, né, não vai gostar desse, mas é uma delícia. No começo eu reclamei, mas agora estou acostumado. Aqui é a cebolinha, que eu falei que tava acabando, que tinha que renovar. Como é que elas estão agora? Bem, tem que até plantar mais, amor. Pois aqui é. Tudo é cebolinha. Aqui é salsa, pessoal. Todas essas aqui são salsa, que também estão acabando. Também tem que plantar mais também, porque já estão acabando, já estão indo embora. E agora, pessoal, vou mostrar para vocês que eu tenho também espalhado pelo nosso espaço, ok? Então, aqui é o espaço da horta pequeno. Deixa eu mostrar aqui, deixa eu sair do cercado, para não acontecer uma vídeo cacetada. Aqui o espaço da horta que é pequeno e a gente tem mais coisas plantadas. Além, pessoal, da gente ter as nossas hortaliças, né, as verduras, a gente também tem algumas ervas medicinais. Eu e o Márcio, a gente quase não consome remédio de farmácia, né, mais o natural. É muito raro consumir algum remédio de farmácia. Então eu vou mostrar para vocês aqui o que eu tenho também. Vamos lá? Aqui, pessoal, é minha nova aquisição, que é o poejo. Eu já tinha plantado poejo, mas quando a gente se mudou, ele não se adaptou ao clima e acabou morrendo. Então aqui, de novo, poejo. Aí aqui, plantado aqui, é coentro do comum. Tá até dando semente já de novo, furou, ó. É coentro. Tá bem grande, ó, pessoal. Ó.
vou dar uma mexida nele também. Aqui, de novo, é o coentro nordestino. Como é que ele é aqui de perto, ó, amor? Porque esse não tá murcho, eu ainda não mexi. Eu vou plantar ele pra lá também, ó. Aqui, pessoal, aqui atrás plantado é hortelã-pimenta. Que é hortelã-pimenta. Aqui é mais salsa, que já é para eu poder trocar, que eu planto assim, depois eu vou replantando lá na horta. Aqui é salsa, pessoal. Esse aqui, pessoal, que vocês estão vendo na minha mão, é o orégano. Ele tá assim pequeno e tava enorme, uma moita, porque eu colhi, fiz uma poda drástica nele e desidratei em casa, que a gente usa o orégano nosso. Aí por isso que ele tá assim, porque ele já foi podado, mas ó, orégano, pessoal. Dá até pra usar assim, sem desidratar. É, a gente também usa ele fresco também, fica ótimo. Mas como ele tava muito grande... Tá mexendo, tá vindo um perfume gostoso. Como ele tava muito grande, eu tirei ele pra desidratar, né? E guardei ele no pote. Mas a gente consome o fresco também, porque ele tava muito grande e ele precisava ser podado. Aí agora já tá até brotando de novo, ó. Mas aqui... é orégano, pessoal. Aqui, pessoal, essa daqui que vocês estão vendo com a florzinha é terramicina, pessoal, antibiótico. E essa moita que vocês estão vendo aqui é citronela repelente. Todo mundo pensa que é capim-limão? Não, esse aqui é o citronela, é um repelente que a gente também usa natural. Aqui, pessoal, que vocês estão vendo na minha mão... eu tenho até que mudar de vaso, pessoal. Elas estão tudo assim, pessoal, que eu tenho que mudar. Mas conforme o Márcio explicou que ele tá pra operar, a gente andando pra lá e pra cá pra fazer exames, então eu não tenho mexido muito nelas. Mas eu tenho que mudar elas de vaso e dar uma renovada também. Aqui é Vick, pessoal. Isso aqui na minha mão é Vick. Sabe, o xarope Vick que vocês compram, a pomada Vick. Então, Vick é esse aqui. Aqui, pessoal, a minha babosa, que também é medicinal, né? E aqui, pessoal, tá assim, pequenininho, cheia as folhas bem pequenininha caída, porque é uma mudinha que eu ganhei, plantei aqui e tá brotando. Quem deu foi o nosso apoiador também, o Elias Carneiro. Isso, exatamente. Um abraço pra você, Elias, e muito obrigado. Isso aqui, pessoal, é Ora Pro Nobis. Essa é a Ora Pro Nobis. Aí tá brotando aqui, ó, pessoal. Essa é a Ora Pro Nobis, pessoal. Aí tem aqui e daqui já tem mudinha aqui também, ó. Isso aqui é mudinha de Ora Pro Nobis e aqui também é, pessoal. Ora Pro Nobis. Ok, então foi isso. Foi mais um vídeo extra no Aventuras no Coração do Brasil, mostrando o mini tour da horta do Cozinhando com Aventura. Exatamente, pessoal. Ah, pessoal, se você chegou nesse vídeo agora, seja bem-vindo ao nosso canal. Se você gostou do vídeo, se inscreva, ative as notificações, compartilhe com seus amigos, deixe aqui seu comentário do que você achou. E se você já é inscrito no nosso canal, muito obrigado, tá, pessoal, por estar conosco aqui nessa aventura. Continue ligado aqui no nosso canal, tá, pessoal? Tem muita coisa boa ainda pra vocês. E se inscreva e ative as notificações para que você não perca nenhum vídeo quando a gente postar novos vídeos. Isso, ok? Aí. E vem mais vídeos de aventuras por aí, vem vídeo sobre o trem lá de Miguel Pereira, que a gente, a cada semana tem coisa nova, tem lá. Mais novidade. Eles estão reposicionando as linhas. Estão recolocando as linhas no lugar, no seu devido lugar. Vai ter um girador lá, vai ficar muito legal lá. Então a gente toda hora mostra vídeo de lá. Não é porque a gente não sai de Miguel Pereira, é porque eles realmente estão implantando esse projeto do trem, é Turistrem, e toda hora tem novidade. Então não estranhe se toda hora tiver vídeo de Miguel Pereira, mas é por causa disso. Enquanto o trem não estiver pronto, a gente vai mostrando o decorrer da obra, né? Ok? Então fiquem com Deus e até o próximo Aventuras no Coração do Brasil e... Cozinhando com Aventura. Tchau, pessoal, até a próxima.